Yeah, but thanks for letting me vent to you, Lyra. Don't mention it. Sure, tonight's already been crazy anyway, so... Yeah, but I'm just so frustrated about the loss last week. I know exactly how it is. Exatamente. You watch the match 1,000 times. Yes. Obsess over every tiny little mistake. Yes. Se eu tivesse feito look, isso, it's only, aquilo. What, your fourth match? Mas apenas seu quarto combate. You can't get that down você on yourself. Hey, ladies. Não se preocupe. Hey. Hi. Lyra? Lyra? What are you doing here? Tá fazendo o quê aqui? Excuse me? Licença, yeah. Eu trabalho aqui. Dana, she was just hearing me out because... I felt like I let us down last week. Girl, don't even worry about it. Não se preocupe. Although, I did think you'd come along a bit faster. Acho que você I'm concerned why Lyra's here, erros, filling your head up with things that you don't need. Why would you even say that? Oh, she's tá my disso. Friend. Ela é minha We're amiga. A team. Somos and you're um not going to break us up. Dana, she wasn't... No! Dana. Kalani, you want to solve a problem? Me and you, we'll take it to the ring. Nós dois vamos para okay, Dana. Tudo bem, Dana. Don't know what's going on in your head. Não sei o que está acontecendo. With you. But if you want a match with me, mas se você quer um combate comigo, all you have to do is ask. Estou só esperando. I wasn't trying to teach Kalani não estava tentando ensinar nada para Kalani. But when I'm through with you, estava conversando maybe she'll com ela. See that she should pick some better friends. Agora eu acho que ela deveria escolher uma amiga melhor, viu? Não. É bem conveniente os resultados no plataforma X sobre... Da semana que vem pelo título. You want to know how I feel? I bet you're all dying to know, right? Saber como me sinto? Yeah. Becky Lynch is Becky the biggest Lynch. Match in my career, but my career began 2 years ago. Ela and Becky's coming after quer me. Pegar o meu título. Where was Becky's career after 2 years? A minha carreira começou dois anos atrás. She was some circus monkey or working ela as some flight attendant. Vir aqui not at the top of the industry like I am. So, Becky, então, you Becky, may be some WrestleMania main eventer, the number one superstar você on Raw, fala SmackDown, que é melhor you may be competidora, big-time best in já your world, but I'm the center of the universe in mine. Mas and aqui next week, é o meu universo. The NXT semana Women's que vem, Championship isn't going anywhere. O título não vai a lugar nenhum. See you next Tuesday, bitch. Toodles. Vagabunda. Que é isso? É a campeã do NXT, Tiffany Stratton, pronta para enfrentar Becky Lynch. Duelo pelo título semana que vem. E também teremos na classificatória Heritage Cup dois combates: Tyler Bates contra Action e no grupo B, Nathan Fraser e Akira Tozawa. Mas esse será o grande combate da noite: Wesley contra Ilia Dragunov. O vencedor será declarado desafiante número 1. Ao título do NXT. É muito bom ter a sua companhia no NXT. Sou Manuel Faro ao lado de Roberto Figueroa, acompanhado pelo Mr. Stone, gigante Von Wagner. Bom, Wagner começou a cair na graça do universo NXT e depois começou a arrebentar mesas. Já promete uma mesa para quem está vendo esse combate. O Kennedy está apavorado. Wagner e atravessa uma grande fase, mas irá enfrentar nada mais, nada menos do que o ex-campeão do NXT. O cachorrão está com raiva. Breaker! É um grande combate, né? Braun Breaker contra Von Wagner, dois gigantes aqui do NXT. Braun Breaker não tem apenas tamanho, tem velocidade. Von Wagner até agora não provou o que se espera dele. Superaços de segunda geração de superaços.
interessante. Interessante esse combate. Solta o grito de guerra o ex-campeão do NXT, Bron Breakker. Então vamos lá. Nosso querido Patrick já dando início a esse combate, um combate sem desclassificação. Vale tudo! Essa forte, o Bron Breakker. O suplex do Breakker de ombro. Performance, só assistindo. Aí é, jogado contra a quina do ringue. Bate o rosto do Bron Breakker como ele havia prometido. É, ele quer quebrar a mesa com o Bron Breakker. Sobre a mesa dos apresentadores. Baron Corbin ficou dando risada ali. Castigo do Von Wagner sobre o Bron Breakker. Wagner just measuring Breakker. Von Wagner has had all week to think about what he wanted to do to Bron Breakker. Tirou a tampa agora da mesa. Tá na maldade o Von Wagner. Pega o Bron Breakker que tentava voltar para o ringue. Mais uma vez bloqueio de ombro. No ataque agora o Von Wagner. Running clothesline, os dois foram parar fora do ringue. Com muita força ali o Von Wagner, mas não tem a velocidade que tem o Bron Breakker. Pedindo o apoio do universo NXT, enquanto ele botar golpes dentro do ringue, é difícil torcer por ele. Opa, veio de cadeira, não tem desclassificação. Não. Ah, é, bem lembrado, Roberto. Sem desclassificação, tá valendo tudo. Tem um suplex no concreto.